Beleza. Achou o trem de pouso? Caralho! Alô, Chuck, seu trem de pouso, porra! Nossa! Nossa! Nice! Nice! Olha, olha! O trem de pouso baixando na força do ódio! Tipo assim, eu vou baixar nessa porra e foda-se, tá ligado? Caralho! É o primeiro trem de pouso Paraquedas, Chuck. Paraquedas, Chuck.